Meus amigos e minhas amigas de Ribeirão das Neves, eu sou o senador Rodrigo Pacheco, presidente do Democratas em Minas Gerais. Quero aqui fazer um registro de apoio à reeleição do nosso prefeito Juninho Martins. Competente, capaz, humilde, conhecedor dos problemas de Ribeirão das Neves, ele merece ter mais 4 anos na administração do município. É por isso que eu peço o voto, o apoio a ele na eleição do dia 15 de novembro. 15 de novembro, portanto, Ribeirão das Neves, Juninho Martins, número 25.